Olá, pessoal. Eu sou Dora Martinelli, apresentadora do BTG Pactual, e ao meu lado está a Carolina Okamura, Portfolio Manager do BTG Pactual. Nós vamos bater um papo sobre o AltInvest Global Balance Dólar, um produto inovador com estratégia de investimento internacional pensado para trazer mais praticidade para sua vida financeira investindo de forma automática. Antes de começarmos, quero lembrar que caso você tenha perdido ou queira reassistir algum painel, todos eles estarão disponíveis no nosso canal do YouTube a partir de amanhã. Então já aproveita para se inscrever lá no canal, youtube.com/btgpactual. Carol, muito obrigada pela sua presença. Obrigada a você por ter me chamado. Bom, para a gente começar e contextualizar, vamos explicar para o pessoal o que que é o AltInvest. O AltInvest, Dora, é um fundo de alocação de estratégia internacional. Então, tem uma gestão ativa do time de portfólio Soluções Internacional e, através de um único produto, o cliente consegue diversificar o seu portfólio globalmente. Eu acho que é muito legal que ele tenha essa vantagem, que é quebrar essa barreira para investir no exterior, né? Que antes era algo muito difícil, complicado, ou até mesmo quem não tem tanto conhecimento no mercado, acho que isso é uma das grandes vantagens do AltInvest, né? É isso, a gente criou esse fundo justamente para quebrar essa barreira do investidor no Brasil, né, investir internacionalmente, porque é muito importante fazer essa diversificação no portfólio para você aumentar sua relação risco-retorno, né? Então, quando você coloca um ativo global dentro do seu portfólio como um todo, você consegue melhorar essa relação. Então, através desse fundo, você consegue acessar globalmente, através de especialistas, você consegue diversificar, né, o seu portfólio. A gente sabe que o mercado financeiro passa por muitas mudanças. De que forma o AltInvest se adapta a essas mudanças do mercado? Passa por muitas mudanças e principalmente global, né? Em que você tem muitos ativos, muitas opções. Então, como é que funciona no AltInvest, né? A gente tem reuniões do nosso comitê internacional todo mês. Então, a gente analisa o cenário macroeconômico, analisa como isso impacta no preço dos ativos globais e a gente analisa se estruturalmente as carteiras estão balanceadas da forma correta, como a gente definiu. Dessa forma, a gente faz, dependendo da conjuntura econômica, a gente faz movimentos que a gente chama táticos, muda um pouco a exposição de um pouco, ou numa classe de ativo, né, para a gente se adequar dentro da leitura do cenário macroeconômico e dos ativos globais. Ela reflete uma carteira balanceada internacional nossa lá fora, né? Esse fundo, o cliente acessa via Brasil, mas ele tá investindo em ativos globais, né? Nos Estados Unidos, em dólar. Muito legal. E Carol, de que forma o AltInvest pode ajudar os investidores a superarem barreiras muito comuns, como a falta de tempo ou até mesmo a falta de conhecimento sobre investimentos? Sim, eu acho que a principal forma é ter a gestão ativa de profissionais que entendem muito bem e têm muita experiência no mercado internacional. O nosso time de portfólio Soluções Internacional, ele está olhando, o nosso trabalho é olhar ativamente as carteiras e ver, analisar cenário e ver se está se adequando, né, ao que está acontecendo no mercado internacional. Então, essa gestão ativa do nosso time, né, que entende muito bem desse mercado, que tem muita experiência, eu acho que isso ajuda muito. E aí, como eu falei, o nosso processo de investimentos, né, que a gente tem a reunião, né, o Comitê Internacional, a gente vê movimentos táticos, e isso, caso a gente veja que tem que fazer algum movimento, a gente faz esse movimento e o cliente nem percebe, ele não precisa ficar se preocupando, né, que lá fora o cliente que vai investir internacionalmente fica: ah, eu não conheço tal empresa, eu não entendo como funciona o mercado lá fora, ou quais ativos são bons para entrar. Então, o benefício é esse: tem um time capacitado com muita experiência para escolher os ativos em um único produto. Então, você consegue diversificar dessa forma. Eu acho que isso ajuda bastante. E quais são as principais estratégias de investimentos que o AltInvest utiliza para otimizar a alocação de portfólio? Essa pergunta é muito importante, Dora, para o cliente saber que ele está investindo num único produto, ele está diversificando e está diversificando também em classe de ativos lá fora. Então, ele tem 60% em renda fixa e 40% em renda variável. Quais são os ativos que a gente escolhe? A gente escolhe ETFs e fundos globais. A gente tem uma equipe especialista que analisa quantitativamente e qualitativamente os fundos, as opções de investimentos que tem lá fora, para colocar dentro desse fundo.
Carol, e para a gente entender um pouco mais, por que dessa divisão 40 e 60? Tá, 40 e 60 é um tipo de portfólio muito comum lá fora, globalmente, né? Porque você tem renda fixa e renda variável. E lá fora há uma descorrelação bem forte e significativa entre essas duas classes de ativos. Então, você consegue equilibrar melhor e otimizar a relação risco-retorno de um portfólio. Então, através de um único produto, você acessa a renda fixa, a renda variável, você diversifica em estratégia de investimentos, né, e também em moeda nesse fundo. Muito bom. E para a gente fechar, então, vamos para a parte prática. Para quem está assistindo a gente aí e se interessou pelo AutoInvest, como é que faz para acessar? É muito simples, Dora. Como você sempre fala, acessa o app do BTG Pactual, procura AutoInvest Global Balance Dólar na plataforma de fundos de investimentos e a partir de R$5.000 você consegue acessar esse fundo e diversificar globalmente o seu portfólio. E caso você precise de dinheiro, tenha uma emergência, esse dólar, esse fundo, ele tem uma liquidez de D7. Então, é um fundo líquido e se você quiser fazer aplicações adicionais, a partir de R$1.000 você também consegue fazer aplicações adicionais. Carol, muito obrigada pela presença, adorei esse bate-papo, acho que todo mundo que está assistindo a gente aí também se interessou muito pelo AutoInvest, obrigada. Ah, obrigada a você, foi ótimo, foi um prazer falar um pouquinho mais desse fundo que a gente traz para diversificar globalmente, né, os investidores, sem burocracia, né, de uma forma fácil, ágil, então conte comigo, obrigada pelo convite. Pessoal, nós ficamos por aqui. Se você quiser saber mais sobre investimentos internacionais, confira o videocast Offshore Connection com a Carol e com os gestores do fundo. Ele vai ao ar 2 vezes por mês e fica disponível no nosso canal do YouTube e no Spotify. Lembrando que se você ainda não é cliente BTG Pactual, você pode abrir a sua conta em poucos minutos. Fiquem agora com o próximo painel. Obrigada e até a próxima. Escolher um filme no streaming pode ser uma maratona, mas começar a investir no BTG Pactual é como apertar o play na opção certa. Com o AutoInvest, eu planejo meu futuro em poucos cliques em um investimento automático com o apoio dos especialistas do BTG Pactual. Diferente de outros investimentos, o AutoInvest é pensado para o meu perfil e toda a gestão fica por conta do BTG Pactual. Tudo que eu preciso fazer é investir o meu dinheiro e acompanhar a performance. Enquanto eles cuidam dos meus investimentos, eu foco no que é prioridade para mim, o meu futuro. Dê um BTG nos seus investimentos.